Olá, sou Marcelo Lopes Lima, moro na cidade de São Joaquim da Barra, estado de São Paulo. Sou fotógrafo de natureza e astrofotografia de paisagem. Ano passado, pude participar do concurso Brasília Photo Show com uma fotografia panorâmica que fiz na área rural de minha cidade, mostrando a paisagem noturna e o céu estrelado com a Via Láctea. Uma panorâmica que foi difícil de fazer pela sua complexidade, mas com grande alegria pude depois receber o prêmio Ouro do Brasília Photo Show por esta foto.